É, documentação que pode ser salva é... e aí faz se essa avaliação de forma né? essa avaliação chamada permanente que esse permanente então não é no sentido de ser constante não e se no, e se no sentido de ser o que a qualquer tempo A qualquer tempo a qualquer hora pode ser feita essa Avaliação permanente quando houver necessidade. No caso de imprevistos, como sinistros, né, que são os incêndios, a comissão vai lá correndo, vê o que pode salvar daquela documentação, o que, que é importante, o que, que não é importante. Também, quando ocorrer acúmulo, acúmulo de documentos, acúmulo de documentos. Eu me lembro que eu trabalhei numa empresa, que eu não vou citar o nome, é... e eu fazia parte, né? é... não existia naquela empresa específica uma comissão permanente de avaliação e destinação documental, mas eu era profissional da área, né? por ser profissional da área de arquivologia, eu mais alguns outros profissionais. Fomos chamados pelo, pela nossa chefia e nos mandaram avaliar a documentação de uma diretoria influente naquela instituição, instituição de grande porte. E nós não podemos nos negar, nós fomos lá avaliar a documentação, porque eles estavam querendo se livrar da documentação né? e. Estavam com medo de jogar documento fora, documento tivesse valor histórico. E aí nos chamaram para avaliar um documento. Só que quando você. Aí, você, aí nós chegamos lá para avaliar o documento daquela determinada diretoria, e nós vimos que lá tinham vários documentos que poderiam ter sido eliminados já há muito tempo. Então, estava lá acumulando documentos de forma desnecessária documento, cópias de documentos, circulares convites descartáveis, poderiam ter sido eliminados há muito tempo. Estavam lá ocupando espaço de forma desnecessária. Olha aí a péssima gestão de documentos. Se você faz uma gestão de forma adequada, o documento deve ser avaliado no arquivo corrente, no próprio setor. E tinha um documentos lá que já eram para ter sido, eles já eram para ter sido Terem sido recolhidos ao arquivo permanente por possuírem valor secundário histórico e estavam lá ainda como documentação corrente daquela determinada diretoria e eram pra, já para fazer parte do arquivo permanente histórico da instituição. Documentos que retratavam a vida, a história daquela instituição estavam em determinado setor, em determinada diretoria, como documentação do dia a dia da rotina e não era. Era documento que deveria ser utilizado como fonte de pesquisa, documento de valor histórico secundário. Estão vendo? O que, que a, o que acontece quando a documentação não é avaliada na hora certa, de forma devida, quando não se faz uma avaliação documental adequada, uma gestão documental adequada? Então, aí. Nós somos obrigados a fazer essas avaliações permanentes em intervalos regulares, devido a imprevistos, a acúmulo de documentos. O correto é que se faça a comissão, faça a atualização, essas avaliações de forma periódica, em intervalos regulares, e aquele que cuida do documento, do dia a dia, da rotina, que está no próprio setor, cuida da documentação no seu setor, é bom ele diariamente ver o documento né o que está entrando o que está saindo para ter um controle da documentação também né não deixa de ser uma forma de avaliação, de avaliação também ok então vamos continuar deixa eu apagar aqui o quadro branco para nós continuarmos a falar sobre Avaliação de documentos. Avaliação de documentos. Então, nós vimos em relação à atualização dos arquivos. Vamos ver quanto aos prazos de guarda. Prazos de guarda. Quanto aos prazos de guarda, quanto aos prazos de guarda, as avaliações elas podem ser de guarda eventual, de guarda eventual, de guarda temporária, de guarda temporária, Ou de guarda... Olá meus amigos! E aí, gostou da aula do professor? Quer continuar assistindo essa videoaula? Aliás, você quer fazer nosso curso aí super competitivo do Instituto Federal do Piauí? 2016. Então, acesse lá o concurso que você vai assistir o restinho dessa aula aí e vai assistir mais 109 aulas que nós temos separadas para vocês que vão fazer esse concurso. Aulas que eu tenho absoluta certeza que irá deixá-los bastante competitivos. Tá certo, meus amigos? Então, espero vocês aqui no LAC. Forte abraço, tchau, tchau.